Após mais de 60 dias paralisados, os servidores estaduais da educação resolveram pôr fim à greve em agosto. Foi também no oitavo mês do ano que começamos a falar um pouco mais sobre a política. As movimentações em torno das eleições municipais começaram de forma efetiva. E também neste mês, infelizmente, tivemos que mostrar as notícias que viraram rotina, as trágicas mortes no trânsito. Dois acidentes fatais na MT-242 foram registrados no mês de agosto na região. No primeiro deles, três pessoas da mesma família faleceram. Mãe, filho e padrasto foram as vítimas. Gildete Selva, de 50 anos, Cleidson Selva, de 23, e José Rambo, de 63 anos, morreram na hora. Eles eram de Sorriso e estavam neste gol voltando de Juara. Quando faltavam cerca de 40 quilômetros para chegar em casa, acabaram batendo de frente com um caminhão. No segundo, um rapaz de 35 anos, identificado como Oswaldo Serra Pinheiro, foi atropelado por uma carreta na mesma rodovia. Porém, ele estava no perímetro urbano de Sorriso. Na época, testemunhas disseram que ele estava nesta moto e foi ultrapassar um Voyage, se desequilibrou e foi parar embaixo do outro veículo. Ele chegou a ser socorrido, mas não resistiu. Na BR-163, um acidente também tirou a vida do Rony Oliveira Gonçalves, de 25 anos. Ele estava neste Ford Fiesta, quando, segundo a PRF apurou no momento da colisão, invadiu a pista contrária e bateu de frente com esta carreta, ficando preso às ferragens e falecendo no local. No dia 20, um adolescente de 13 anos foi morto após ser atingido por um tiro disparado pelo seu próprio amigo, de 12 anos. O caso aconteceu no distrito de Primavera. A polícia tratou a morte como sendo um acidente. Eles estariam brincando com uma espingarda quando ela disparou e acertou o peito da vítima. Foi em agosto que os profissionais da educação entraram em um acordo com o governo do estado e decidiram pôr fim à greve da categoria, que durou 67 dias. O Sindicato Rural do município elegeu uma nova diretoria. Luimar Luiz Gemi foi o candidato a presidente eleito em chapa única e entrou no lugar do então presidente Laércio Lenz. Ainda sobre eleições, mas agora as municipais, foi no oitavo mês que começamos a dar mais ênfase a este assunto. Júnior Pé no Chão e Ari Lafim anunciaram serem pré-candidatos a chefe do Executivo Municipal. Dilceu Rossato também anunciou que concorreria à reeleição. Chuchu Damolin, que antes era o nome dado como certo para concorrer ao cargo de prefeito, desistiu da candidatura e também de ser vice-prefeito de Sorriso, para assumir uma vaga na Câmara Federal como deputado estadual. Posteriormente, Dalmolin também acabou não ficando no Legislativo e passou a apoiar Ari Lafim nas eleições municipais.